Eles irão mostrar o verdadeiro terror e mistério de uma forma diferente. Além de explicar o que é inexplicável, eles irão vivenciar tudo isso em lugares assombrados e amaldiçoados. Tudo isso será filmado para você assistir. Você já sabe que você já morreu? 100% real. Investigação Sobrenatural. Links na descrição ou no card acima.